Boa tarde, iniciamos aqui mais uma edição do programa Sociedade Aberta. Para termos qualidade na vida, é necessário dormirmos o suficiente para que as decisões que vamos tomar no próximo dia sejam exatamente sensatas. Hoje vamos aqui neste programa falar da importância do sono. Por isso, nós convidamos para estar aqui connosco a psicóloga clínica Denise Oliveira. Também connosco está a médica internista Ana Brito. Boa tarde às duas. Boa tarde. Obrigado por estarem aqui connosco. Obrigada a nós. E você também, já sabe, pode participar, é só ligar para 594-9714, 594-9714, é só dar um toque para este número e a nossa assistente de produção vai retornar a chamada, você não vai gastar nada. Também pode participar através do Facebook, é só procurar Sociedade Aberta, deixar os seus comentários, também pode deixar as suas questões e vamos trazer aqui para as nossas convidadas. Este programa é transmitido na TCV, na TCV Internacional e também no portal RTC, é só procurar ali TCV Direto, é www.rtc.cv/direto/TCV e vai acompanhar este programa em direto também no seu computador, no seu tablet ou no seu, portanto, smartphone. Lembrando, hoje o nosso tema de conversa é a importância do sono. Participe, é só ligar para 594-9714, 594-9714, dê só um toque para este número e a nossa assistente de produção vai retornar a chamada e você não vai gastar nada, ou seja, é uma chamada gratuita. Vamos aqui para as nossas convidadas, temos aqui Denise Oliveira Centeio, que é psicóloga clínica, e também Ana Brito, que é médica internista. Começamos por si, na próxima sexta-feira, Denise Oliveira, é o Dia Mundial do Sono. Porquê deste dia? Qual é o objetivo de celebrar este Dia Mundial do Sono? Boa tarde, Cabo Verde. Sim, na próxima sexta-feira assinala-se o Dia Mundial do Sono. O Dia Mundial do Sono é assinalado anualmente na sexta-feira que antecede o equinócio da primavera e essa data visa alertar tanto os profissionais de saúde quanto a população em geral da importância do sono na qualidade de vida, no bem-estar, no funcionamento, enfim, das várias áreas da vida do indivíduo, como na produtividade laboral, no desempenho académico. E, portanto, tem este objetivo, a data. Uhum. E o sono é algo importante para as nossas vidas. Podia, Ana Brito, nos dizer a função do sono? Por que é importante nós dormirmos e para que é que serve o sono? Muito boa tarde. É a hora que temos de restaurar todas as funções, tanto cognitivas como físicas. O sono é tão importante como a alimentação, é tão importante como o exercício físico, é algo que qualquer profissional de saúde deve tentar pesquisar nos seus doentes e tentar perceber se este doente, se o utente, não é, tem todas as suas funções como deve ser. É a hora que conseguimos desligar e temos um ritmo próprio, que é o ritmo circadiano, onde, por natureza, é mesmo por natureza, temos que nos desligar por algumas horas, por momentos. É como a hibernação dos ursos, não é? Para conseguirmos novamente retomar o dia seguinte com todos os compromissos, com todos os compromissos que temos e temos assumidos. É a única forma de repousar mentalmente e fisicamente. Para termos qualidade de vida, precisamos dormir? Sim, o sono tem as suas várias funções, não é? A doutora Ana já apontou algumas, entre, portanto, revigorar, não é, o corpo e a mente, portanto, reparar também danos celulares, não é, evitar, enfim, reduzir o risco de doenças, de várias doenças crónicas, não só a nível físico, mas também a nível psicológico. O sono também tem uma função que é particularmente importante, que é o fato de, durante o sono, haver uma limpeza do cérebro. Portanto, durante o sono, uma série de resíduos, não é, são eliminados e isto contribui para a saúde neuronal e a saúde cerebral.
Portanto, o sono é extremamente importante. Tanto é que, por exemplo, no adulto é aconselhável 8 horas diárias de sono. Estamos a falar de um terço da nossa vida a dormir. Isto significa que tem protagonismo na nossa vida, não é? Significa que é muito importante na nossa vida. Diz que é necessário 8 horas. Mas e quem para dorme? Um adulto. Para um adulto. Por exemplo, um adulto com mais de 30 anos, se dormir mais de 8 horas seguidas, isso já é mau? Numa noite, por exemplo, dormir 9 horas? Não, para um adulto, por exemplo, o aconselhável é precisamente de dormir entre 8 a 9 horas. Portanto, não é mau dormir este tempo, desde que este sono... Agora, o adulto pode dormir até 8 ou 9 horas ou mais e este sono não ser sentido como um sono reparador, mas este sono, 9 horas de sono, é o ideal para um adulto. Ao longo da vida, efetivamente, o número de horas, não é, vai variando de sujeito para sujeito, tanto ao longo da vida. Mas, por exemplo, mas há uns problemas, por exemplo, há gente que dorme menos tempo. Isso é um problema? Sim, na verdade, no meio termo está a virtude. É como a doutora Dani já disse, temos as horas para um adulto, 8 a 9 horas, para recém-nascidos e crianças na idade da infância, podem ser 16, 18 horas, e vamos diminuindo o tempo de sono até a idade adulta, não é? Há vários estudos que mostram, não é, que dormir a menos pode levar, por exemplo, à demência, não é? Um exemplo, à demência, problemas de cognição já numa idade mais precoce, ainda não na idade de demência, mas também que o excesso de sono, há alguns estudos também que já demonstram que pode haver também essa tendência para a demência, que certamente já ligada a outras patologias e a uma... Há uma desconexão da realidade, que também pode levar à demência. Que tipo de problemas podem ser esses? Que tipo de problemas, por exemplo, de dormir menos? Vamos começar no menos e depois vamos para o mais. Já lhe falei de um, não é? Que é a demência, não é? Que é a demência precoce. E há outras alterações metabólicas que podem acontecer, inclusive a alteração na regulação do açúcar no sangue, da glicose, que podem levar à diabetes tipo 2. Há também hipertensão, há uma hipertensão arterial e tudo isso pode levar a doenças cardiovasculares várias, não é? Problemas do coração, problemas de AVC, ou tromboses, não é? Que todos sabemos que invalidam o indivíduo. Outras doenças renais, não é? Hipertensão, diabetes são os precursores para doenças renais, que é uma grande epidemia neste momento. Temos várias outras doenças, outros distúrbios mesmo da irritabilidade, comportamento, depressão que associados leva realmente a uma destruição do indivíduo. Por isso é que eu digo, o sono é tão importante como a alimentação, como o exercício físico, como uma prescrição importante e útil para os nossos utentes. Mas para onde é esse problema? Deve ser sempre pesquisado. Esses problemas físicos, a doutora também começou por falar de alguns problemas assim, do foro mais psicológico. Que problemas podem surgir? Os problemas físicos, como já a doutora apontou, são vários, não é? Mas a nível psicológico também vários problemas podem surgir associados, como é o caso da depressão, da ansiedade e do stress, como foi apontado, mas ainda na área psíquica vários outros problemas podem surgir, nomeadamente ao nível emocional, ao nível da cognição e ao nível comportamental. A má qualidade de sono, o baixo nível de sono, não é? Pode trazer irritabilidade, nervosismo, enfim, agitação, pode estar relacionado a comportamentos agressivos, pode estar relacionado também com distúrbios alimentares. Sabemos que perturbações de sono ou uma qualidade de sono pode levar, por exemplo, à obesidade, e a obesidade também, por sua vez, pode condicionar ou comprometer o sono. Pode estar relacionado com o aumento no consumo de substâncias, nomeadamente álcool e outras drogas, mas também compromete a memória, compromete a tomada de decisão, compromete, enfim, uma série de áreas. Por exemplo, depois de uma noite má dormida,
não é bom tomar a decisão logo de seguida. Por exemplo, uma pessoa que tem uma precisão, ficou a trabalhar até tarde e dormiu 2 horas ou 3 horas, mas tem uma decisão que tem que ser tomada no dia seguinte. Se calhar não é um melhor momento, já que compromete a tomada da decisão. O raciocínio lógico, enfim, todos outros processos cognitivos que estão ali envolvidos na tomada de decisão. Mas é possível tratar esses problemas que relatou? Vamos começar com esses problemas do foro psicológico, depois vamos para os problemas físicos, para as pessoas que estão a nos acompanhar. Já temos muitos inscritos, pessoas a quererem participar, que vão poder participar depois de 6h25. Esses problemas que surgem a nível psíquico, portanto, tanto emocional, cognitivo ou comportamental, se forem decorrentes de problemas de sono, tratando os problemas de sono, os problemas de sono na maior parte das vezes até são tratáveis, não é? Se tratados, esses problemas melhoram efetivamente. Uhum. Mas, por exemplo, quem só disse, por exemplo, as pessoas com ansiedade têm problema de sono, não conseguem dormir e também falta de sono. Também leva à ansiedade. Isto acaba por fazer aqui um círculo vicioso, não é? Portanto, aqui tratando a ansiedade, normalmente os problemas de sono, o tratamento psicológico de primeira linha que nós temos é a terapia cognitiva comportamental. A terapia cognitiva comportamental visa essencialmente alterar os padrões cognitivos enfim, do utente, não é? Mas o objetivo último é sempre alterar aspectos emocionais e comportamentais relacionados com o sono. Claro que isto envolve várias técnicas que estão depois, enfim, alinhadas consoante cada caso, mas podemos aqui nomear algumas, como é a questão da educação para a higiene do sono, eliminação de estímulos, não é? que não favorecem a indução do sono. Portanto, são essas, o relaxamento, por exemplo, também é uma outra técnica compreendida aqui dentro da terapia cognitiva comportamental, são, portanto, algumas linhas de tratamento, pelo menos na área psíquica, porque depois há outras linhas de tratamento, farmacológica, não é? Que depois a doutora Ana poderá falar até mais. São essas as opções, a melhor linha, pelo menos a nível psicológico, que nós temos para tratar os principais problemas de sono, nomeadamente a insónia, por exemplo. E os problemas físicos derivados do sono podem ser tratados como? Na verdade, começamos sempre por integrar todos os problemas do doente. Não é? Temos de auscultar o doente e ver qual é a base do problema. Se a base do problema realmente é falta de sono e insónia, não é? Temos que perceber o que é que causou essa insónia, se é uma ansiedade reativa, se é uma coisa temporária. Se é algo que temos de tratar principalmente com a parte o mais natural possível, com as terapias que a doutora já falou, terapias comportamentais, com meditação, temos de tentar sempre chegar num bom porto com o nosso doente. Mas existem causas de insónia, causas de distúrbios do sono, que são já causas físicas e temos que tentar perceber se são essas as causas, não é? Da falta de sono, do sono não reparador. E é claro que já havendo uma hipertensão instalada, um colesterol, triglicerídeos, dislipidemia, diabetes e outras, obesidade, temos que também tentar atacar esses problemas porque são importantes. Teremos de tratar já nesta fase também com medicamentos a parte física, mas não é só a medicação, existe um conjunto de fatores que temos de vir a trabalhar, a parte psicológica, que são as atitudes da vida diária também, não é? Aquela alteração, a higiene diária e a seguir a parte medicamentosa quando realmente é necessário, muitas vezes vem a ser necessário. Nós vivemos numa sociedade que temos uma cultura do consumo de bebidas alcoólicas. O álcool está em todos os momentos da vida dos cabo-verdianos, de uma forma muito exagerada. O álcool também é prejudicial para o sono? O álcool também é prejudicial ao sono. Não ajuda nada a dormir. As pessoas têm a ideia de que quando... vou beber umas que é para dormir, mas isto começa a prejudicar paulatinamente o sono e a causar insónias, a causar ansiedade, a causar irritabilidade,
que por si só vai dar, é uma bola de neve, como disse aqui a doutora, que uma coisa leva a outra e depois é preciso mais um bocadinho para dormir e começas a prejudicar outros sistemas, não é? O fígado, o coração e por aí adiante. E a ter outras doenças, como a obesidade, que também vão prejudicar por si, o sono, então, causando outros tipos de patologias mesmo do sono. Só para acrescentar aqui na questão do álcool. O álcool tem um efeito, isto é, funciona como um potente relaxamento, não é? Portanto, tem este efeito de relaxamento. E o que é que acontece? No sono, supostamente, a pessoa está num estado relaxado, não é? E ao ter este relaxamento extra, pode o álcool também aqui aparecer juntamente associado, não é, ao ressonar, que é um problema muito frequente portanto, na população, mas que não é normal, não é? O ressonar não é normal, embora seja comum na população em geral, mas no alcoolizado, portanto, isto pode ser um sintoma que atrapalha depois a boa qualidade do sono, não é? E porquê é que isto acontece? Porque os músculos da garganta e da boca relaxam, não é? Portanto, a língua tende a cair para trás, impedindo a saída do ar. E, portanto, há um esforço acrescido para a pessoa respirar, provocando então este ressonar, portanto, atrapalhando a má qualidade do sono. E isso traz também outra doença. O tabaco também. Portanto, o tabaco também está relacionado com o ressonar, porque o tabaco o que é que faz? O tabaco acaba por inflamar os tecidos que revestem as vias respiratórias, não é? E levando, portanto, a pessoa a ressonar, potenciando o ressonar. E aqui também nós temos, a obesidade também é um problema. A obesidade também, aqui nós temos a mesma coisa. A obesidade, para já, a obesidade, enfim... o excesso de gordura, digamos, ao longo da garganta, não é? Provoca uma compressão externa, não é, doutora? Exato, enfim, das vias aéreas, provocando então aqui o ressonar. Mas a obesidade também está relacionada com outras perturbações do sono. As próprias perturbações do sono também podem levar à obesidade, porque depois mexem com as hormonas, não é? Do apetite, nomeadamente. Que podem também levar, portanto, há estudos que mostram que pessoas que dormem menos tempo ou que têm sono de má qualidade, depois têm um apetite maior, não é? Comem mais e além de comer mais, costumo dizer que têm uma necessidade de ir buscar alguma energia em algum lado, o que fazem é recorrer a carboidratos, não é? Potenciando então o desenvolvimento da obesidade. E neste programa também nós temos outras participações, temos à rua, ouvimos um adulto e também alguns adolescentes. De hora que me dormi, 9:30, porque o dia não tem aula 7, é um tempo suficiente para mim, que se um bar está mais tarde, às vezes me pode acordar. Eu nunca dormi o suficiente, pode sentir dor de cabeça às vezes. E basicamente, eu me dormi 8 horas, que 8 horas me tem aula 7:30, assim para poder ter um bom de noite, para poder acordar para a escola com disponibilidade. Sim, porque naquele tempo que eu dormi é 10 horas, para dormir na hora. Além disso, atinge o crescimento de músculos, e no meu sistema imunológico, entre outros. Um debate está aí 9:10. Nunca estou aquela assim em hora bom que é para deitar, para ter uma boa hora de sono, mas quando estou lá de fazer umas coisas, aquela que é a hora para deitar, e um acordar em 5:50 para poder despachar quando demora o seu tempo na cabelo. Antes de dormir, você costuma usar telemóvel antes de dormir? Mais ou menos. Mais ou menos um tesouro de imóvel, que depois agora não tenho para dormir, que eu tenho responsabilidade de manhã, que eu tenho aula logo que certo, se for. Não, não tenho móvel, mas antes de varietar, nunca tenho. Por quê? Porque é sim que deita cedo. Não, quando vou estar naquele escuro, aquela iluminação de luz já é um fator e já que atinge dobro muito na boa do domingo de sonho. Alguma vez já vou acordar de madrugada aqui para estudar? E por que vou fazer isso? Não concordo a madrugada que estuda. Porque aquela é a hora de dormir. Que é o dia a gente é escola. Ou estudar
e de 2 horas até 6 horas. Meti um dia tudo cheio, nunca te consegui acordar a madrugada para estudar, mas sempre onde vem para explicação, estuda, treina as dúvidas dele. Às vezes não temos prova importante, não poder fazer isso, mas nem muito vez quando fazer isso. Não, muita estuda e conceito de explicação 6 horas, onde se cala até volta de uns 11h30 assim de estudar, mas madrugada não. Então, primeiramente, eu me praticante de exercícios físicos, então sono é essencial para desenvolvimento muscular, mas também como descanso de bom sistema nervoso e principalmente para ajudar a nível cognitivo, porque minha estudante universitária também, todas as coisas lá, a te fazer grande efeito. Então, eu geralmente dormi pouco, que geralmente não senti sono tarde e depois, agora, quando não dormi, não acaba para acordar à madrugada. Nunca se vê porquê, porque nunca consulta um especialista para saber. Geralmente, uma coisa que te dá muito é móvel, quando não ficar a ler. Mas é a ler, por exemplo, se não estiver lá a assistir algum vídeo ou alguma coisa assim, nunca te senti sono. Mas se não tiver a ler, que a leitura é que te fazemos sono. Por exemplo, se não tiver de estudar, não tem muito mais probabilidade de sentir sono do que por exemplo, olhar um vídeo ou coisa assim. Sim, acontecer bastante vezes. Eu vejo. Porque muitas vezes já me acordar, não que aquele propósito de estudar, mas como nunca estava com sono, aproveitar aquele tempo que era para isso. E sempre na universidade a gente está tarefado de um bocado de coisa para estudar, então aquele tempo lá assim é um tempo precioso. Às vezes a gente tem que aproveitar que ele é o único tempo que a gente tem para estudar. Na média, em termos de horas de sono, mais ou menos, pode dizer mais ou menos, qual é que a média de sono tem por dia? Geralmente, a média de sono contém entre 5 a 6 horas. Por causa de mim, que dormi pouco, me senti cheio de dor de cabeça. E às vezes me tentar dormir, me deitar, me ficar lá, me rodear, sono que está bem, mas me saber porquê. É o programa Sociedade Aberta, hoje aqui a observar para a importância do sono. Doutora Ana Brito, nós ouvimos agora, ouvimos este último adulto, ouvimos também alguns adolescentes. Eu gostaria de um breve comentário seu. Começando pelo Sr. Kevinson. Sr. Kevinson realmente devia procurar ajuda, porque menos de 7 horas de sono por noite pode vir a prejudicar. Ele já se refere de cefaleias, dores de cabeça. Pode também já ter alguma outra perturbação, como hipertensão arterial. Convém que ele faça um check-up. Aliás, ele é um praticante de exercício físico, como disse. E pronto, existem tratamentos e terapias que ele pode vir a ser aconselhado, inclusive em relação ao exercício físico, há vários estudos que demonstram que ajuda na boa qualidade de sono, mas pode ser necessária alguma alteração em relação ao horário e ao tipo de exercício que o Sr. Kevinson faz. Muitos estudos agora indicam que o exercício com peso, exercícios mais estáticos, melhoram muito a qualidade de sono. Quando o exercício é feito até a exaustão durante a noite, prejudica bastante o sono, não é? E o fato dele utilizar o telemóvel para ver vídeos ou outros estímulos, é um estímulo negativo, não é? E hiperestimula o seu centro nervoso e pode estar a prejudicar também na sua qualidade de sono. Uhum. Em relação aos nossos adolescentes, fiquei feliz em ouvir que eles dormem bem, dormem 8, 9 horas de sono, não é? Já são crescidos e que dormem a horas, porque temos neste momento uma verdadeira epidemia de adolescentes que dormem tarde. Vão para a cama, podem até ir cedo, mas têm os telemóveis, os smartphones e ficam até tarde com aquilo ligado e isso prejudica bastante o sono. Isso vai levar a uma desatenção durante as aulas, não vão, pronto, e todos os problemas que vão ter com o aprendizado e relacionamento entre pessoas, não é? Porque a irritabilidade depois acaba por surgir
e vai trazer aqui problemas à doutora Denise. Mas o problema são os nossos adolescentes, é que serão futuros adultos. Uhum. Um breve comentário também seu. Já temos já algumas pessoas já quererem participar também via telefone. Fiquei muito satisfeita de ouvir os mais pequenos, que ao que parece têm cumprido com as horas de sono aconselháveis para a faixa etária. Verdadeiramente, nessa faixa etária, as crianças precisam de dormir muito, porque o sono, durante o sono, produz-se a hormona responsável pelo crescimento e pelo desenvolvimento cognitivo e emocional, e então é muito importante essas horas de sono nas crianças. Quanto ao Sr. Kevinson, o adulto, portanto, já está na universidade, as exigências também são outras, não é? Conforme mostrou no seu comentário, mas parece-me que temos aqui claramente um problema da insónia, não é? Portanto, ele tem muitos despertares noturnos, um problema. Portanto, nós temos uma insónia, neste caso, da manutenção do sono, também acho que referiu a dificuldade na indução do sono. Portanto, nós temos aqui claramente uma situação de insónia e que deve procurar ajuda, porque já se sente os efeitos imediatos, mas depois há os efeitos a longo prazo, que nós falamos como o impacto dessa má qualidade de sono na saúde, tanto física como psicológica, e ainda por cima que está a estudar, não é? Sabemos que não dormindo bem, depois efetivamente tem dificuldades na aprendizagem, porque há comprometimento da memória, da concentração, etc. E temos já uma primeira telespectadora em linha, Teresa Gomes, da cidade da Praia. Boa tarde. Boa tarde. Sim, tem um minuto, minuto e meio, porque temos algumas outras pessoas também, para a sua colocação em questões e também os seus comentários. Eu queria fazer uma pergunta só. Uhum. Eu, desde 2000, eu tomo amitriptilina e lorazepam. Uhum. E são dois e à noite. E continua na mesma, com problema de sono. Não consegue dormir? Não, não. Uhum. E qual era a sua pergunta, a sua dúvida? Sim, eu queria saber o que é que eu faço. Eu já queria ter chá, todo tipo de chá para poder ver, mas não consigo mesmo assim. Uhum. Vamos ouvir aqui os comentários e as respostas, no caso, com as nossas duas convidadas, começando com a doutora Ana Brito. Boa tarde. Já tem essa medicação já há algum tempo e já criou alguma habituação, principalmente ao lorazepam, que causa muita habituação. A amitriptilina é mais um antidepressivo, também ajuda a dormir. Eu aconselharia procurar o seu médico, quem lhe receitou a medicação, porque vai ser necessário alguma alteração terapêutica e talvez até uma desabituação para reiniciar algum outro tipo de tratamento, e pode passar por vários tipos de intervenção. Uhum. Sozinha não aconselho. Aqui também, se calhar uma abordagem psicoterapêutica pode mostrar necessário, não é? Nós podemos ter aqui uma ativação de processos cognitivos e emocionais a dificultar o sono. Exato. Uhum. Sim, sim. Eu já fui internada mesmo. Mas uma abordagem psicológica pode ser... Já contactou algum psicólogo? Sim, eu tenho erro do tomonofastino, agora tenho uma psiquiatra que é nova, que eu vou lá no centro de Tierra Chateau. Eu faço controle todos os meses. Uhum. Doutora? Ana Brito? Pois, acho que é esse o caminho. Deve continuar com os profissionais que já têm, não é? E expor o seu problema. Uhum. Só eles, com o seu historial, é que podem fazer alguma alteração, não é? Poderá não passar por medicação. Tá bom. Nós agradecemos a sua participação. Muito obrigado. Obrigado nós. Obrigado. Daqui a pouco vamos então para outras ligações também. Aquela hora eu lhe disse, pronto, vamos deixar para quem dorme demais, né? Para dormir demais também é um problema, e que tipo de problemas é que pode trazer? Nós estávamos a falar, antes falávamos do pouco, né? Sabemos do pouco é o que tem mais problemas. Temos, por exemplo, uma pessoa que faz uma cesta de 3 horas por dia e depois consegue dormir mais 8 horas à noite. É um problema? Bom, este não me parece consistir um problema. Pensei que tivesse a falar de horas e horas, porque realmente quando uma pessoa tem uma sonolência diurna,
convém ser investigado, porque há problemas que... Não sonolência, fazer, por exemplo, uma cesta, dormir 3 horas e depois chegar à noite, dormir mais 8, 9 horas. E depende da idade dessa pessoa, não é? Uhum. Depende da idade, porque os adolescentes fazem muito isso e as crianças também fazem, não é? Dormem muitas horas. Mas uma pessoa que já nos chega com essa queixa de ter muito sono e que dorme muito durante o dia e que não consegue explicar o porquê, já teremos de investigar algumas patologias, uhum. E nomeadamente do fórum metabólico. Quando nós falamos da higiene do sono, as cestas não são aconselháveis por períodos muito longos, especialmente 3 horas. Cestas, portanto, nós estamos a falar daquela soneca durante o dia, não é? De 3 horas tem uma duração muito longa. As sonecas ou as cestas não são aconselháveis por um período prolongado de tempo. No período principal de sono, que normalmente é à noite, a duração é importante, até porque as cestas, portanto, variam, a importância das cestas, não é? Variam de idade para idade, como já dissemos, portanto, na infância, por exemplo, o recém-nascido passa muito tempo a dormir, na infância é necessário, o sono é polifásico, isto é, distribuído ao longo do dia por várias fases, mas na idade adulta o sono já é monofásico, não é? Ou pelo menos bifásico, havendo até uma cesta, mas essa cesta não deverá exceder mais do que 30, 40 minutos no máximo é suficiente. Mas não é pouco, 30, 40 minutos? Não, permite restaurar, enfim, o cansaço do período matinal e a pessoa retomar as suas atividades com um performance adequado, porque quando a pessoa dorme imenso tempo, isto até tem a ver com os processos que regulam o sono, que são dois, nós temos o ciclo circadiano e depois nós temos o controle homeostático. Quando nós dormimos muito durante o dia, a substância que é responsável por promover o sono é liberada, não é? E depois, à noite, sobretudo para pessoas que têm insónia, o que é que acontece? Elas depois têm dificuldades em adormecer à noite. Portanto, as cestas não são aconselháveis por períodos longos de tempo. É por isso que é cesta. Cesta tem mesmo este significado. 30 a 40 curto, minutos. 30 a 40 minutos é o ideal. Não varia para uma de idade, cesta. Por exemplo, uma pessoa que tem mais de 35 anos. 35 entre 35 e 40. Estamos a falar da cesta. Cesta é um sono curto, não é? Uhum. Portanto, é suficiente para restabelecer. Até porque nós temos aqui uma situação também que acontece. O sono acontece por estágios. Nós temos vários estágios, nomeadamente um dos estágios que é o sono não REM, que tem depois alguns estágios, e um desses estágios é o sono profundo. Se nós fazemos uma cesta e nós passamos muito tempo a dormir, depois a pessoa pode correr o risco de acordar no sono, no estágio do sono profundo, e a pessoa acorda com a percepção de estar mais cansado do que acordou. Isto provavelmente acontece a quase toda a gente quando dorme, por exemplo, durante o dia e tem um período longo de sono. Depois acorda e parece que não está satisfeito por ter acordado no período profundo do sono. Portanto, as cestas, se nós queremos, aliás, hábitos de sono saudáveis, nós precisamos, se queremos incluir as cestas no nosso hábito de sono, não devem ser muito prolongadas. E agora temos um telespectador em linha, Hélio Mota, de São Vicente. Boa tarde. Boa tarde, Adair. Boa tarde, doutora Denise, doutora Ana. Realmente, havia um... Já acho que é onde eu não falo, não é em português. Bom, realmente, este é um tema muito, muito pertinente, que é a importância do sono, que realmente é algo que eu acabo por pesquisar um pouco, às vezes. Sempre é importante saber como estamos a nível da nossa saúde, a nível daquilo que fazemos e daquilo que podemos fazer para melhorar o mesmo. Em relação à importância do sono, eu tenho alguns pontos que tive em vista em pesquisas ou em conversas com alguns doutores, tal como a relação do sono com os hormônios, no caso a testosterona e o colagênio. Penso que uma doutora disse-me que um homem adulto deve dormir, o mais indicado a dormir é entre 6 a 8 horas, devido a essa relação com os hormônios, e de uma mulher adulta entre 7 e 9 horas devido a essa relação com o colagênio. Quanto à doutora Ana Brito, acabou por falar um pouco sobre o álcool. Penso que a forma, o que ela acabou por dizer, acaba por ir um pouco em direção àquilo que eu penso sobre o vício em álcool e em outras drogas, que se é necessário beber para dormir,
penso que acaba por ser como um vício. Assim acabamos por nos viciar-nos no álcool que temos de beber para dormir efetivamente. Gostaria também de saber o que as doutoras pensam em relação aos problemas respiratórios e o sono. Eu, pessoalmente, tenho rinite alérgica, tenho sinusite e penso que isso acaba por reduzir um pouco a minha qualidade no sono. E também o clima de Cabo Verde em relação a isso, porque, como podemos ver, o clima de Cabo Verde não é muito favorável a nós que temos problemas respiratórios e penso que em Cabo Verde somos muitos. Também acabei por ver aí um pouco do tempo do sono é maior quando estamos a crescer. Isso indica muito da importância do sono, que como sabemos, o sono acaba por restaurar a nossa massa muscular e no crescimento acaba por fazer com que haja um crescimento maior e mais saudável. Sim. Hélio Mota, agradecemos então a sua participação. Vamos agora ouvir, porque ainda temos outras pessoas que vão querer participar, está bem? Está bom. Nós agradecemos obrigado. Muito. Muito obrigado. Ok. Obrigado. Vamos então, talvez Denise Oliveira primeiro. Nós referimos aqui à questão do álcool que induz o sono, mas não, acho que não ficou a ideia de que é preciso recorrer ao álcool para dormir, não é? Pessoas que têm dificuldades na indução do sono precisam efetivamente de procurar outras ajudas. O álcool pode até ajudar na indução do sono, mas depois, lá está, a pessoa tem um sono fragmentado, que não é percebido depois como um sono de boa qualidade. Penso que é isto, portanto, em relação ao álcool e que depois, pronto, a pessoa tem outros problemas, não é? Como nós já vimos, potencia também a questão do ressonar. Em relação aos problemas de saúde físico que recebeu, que referiu, nomeadamente as rinites alérgicas, não é? Pronto, tem a ver com as vias aéreas, a doutora Ana está capaz de explicar isto melhor do que eu, que também, sem dúvida, que há de comprometer a qualidade do sono. Vamos ouvir então a doutora Ana Brito. Boa noite, Sr. Hélio. Disse bem, as doenças respiratórias são responsáveis pelos distúrbios do sono e são essas doenças respiratórias que realmente temos de tratar. Em relação a essas doenças respiratórias, uma simples rinite alérgica é muito fácil de tratar se tiver alguma obstrução, porque pode utilizar desde soros fisiológicos locais como os congestionantes nasais. E não são esses os nossos verdadeiros problemas respiratórios que tratamos nesse tipo de distúrbio do sono. Acabamos por ter mais problemas com as apneias de sono, onde há uma verdadeira obstrução a nível respiratório, onde até é necessária a utilização de máquinas para respirar durante a noite, máquinas com oxigênio. E esses problemas é que acabam por trazer, além do distúrbio do sono, trazer várias outras patologias que levam a problemas cardiovasculares e pulmonares graves, principalmente cardiovasculares. Mas são problemas de obstrução mais a nível da faringe, traqueia, um bocadinho mais abaixo. Temos aqui também uma pessoa que está a participar aqui através das nossas redes sociais. Estou a tentar abrir a mensagem, mas já tinha lido aqui a mensagem. A pessoa disse que dorme 4 horas por noite. É o máximo de sono que tem. Se é um problema, e o que é que deve fazer? Eu estava aqui a tentar procurar o nome, mas não consigo agora. Mas eu fiquei com a mensagem da pessoa aqui. Nós temos uma situação que são as pessoas de sono curto, as ditas pessoas de sono curto, que são as pessoas que têm uma necessidade biológica de dormir pouco. Ou seja, essas pessoas mesmo dormindo pouco... não tem um déficit no funcionamento diário, enfim, nas várias áreas da vida, e não sentem um mal-estar. Só é problema ou só é perturbação de sono se estas poucas horas de sono causam um mal-estar clinicamente significativo e déficit no funcionamento ocupacional, escolar, familiar e social da pessoa.
Temos também, e precisamos considerar isso quando nós falamos da insónia, porque muitas vezes até as pessoas, os chamados short sleepers, isto é, pessoas de sono curto, por vezes têm uma errada percepção de que têm uma perturbação do sono, e isto, ou seja, ao tentar forçar o sono, um sono mais duradouro, acaba por aqui criar um padrão de sono e insónia. Uhum. E teria algum comentário também sobre essa pessoa que dorme só 4 horas por noite? Essa pessoa diz isso, mas também não sei se ela tem outras queixas. Se é uma coisa que a perturba, deve procurar um profissional, o seu médico de clínica geral, e colocar este problema. E talvez, pronto, Ana, nessa a história depois seja dirigida. Exatamente. Porque o médico vai perguntar... Ou seja, é necessário também o médico saber o histórico da pessoa. Sim, claro. Sim, convém. Tem que saber o histórico, tem que ver se essa pessoa tem alguma queixa, se tem alguma, já alguma lesão, não é? Já derivada à falta de sono, e ou seja, insónia. Inclusive, investigar os hábitos de vida. Exatamente. E temos talvez Armindo... fazer um diário de sono, que é importante. Temos uma pessoa linha, vamos atendê-lo. Vamos atendê-la, no caso, a pessoa. Portanto, é Armindo Francês, da Ilha do Sal. Boa tarde ainda. Boa tarde. Uhum. Pode fazer o seu comentário também, se tiver algumas perguntas. Por acaso, eu vim acompanhar este programa neste momento. É um tema que eu debato muito comigo. Porque o sono que eu tenho durante... Normal, eu não durmo 2 horas de sono numa noite. E sei que não é normal. Às vezes que me causa problemas, eu não consigo desligar na minha mente nada. E já procurou algum especialista? Já tenho procurado tratamento, mas não resultou de nada. Por acaso é um tema que eu acompanhei este programa neste momento, debate muito comigo. É um problema que vem afetando há muito, muito, muito tempo. E o que é que gostaria de saber das nossas convidadas aqui? Eu queria somente saber de algo de importância, o que eu devo fazer, qual é o caminho reto que eu posso prosseguir para tentar encontrar uma solução sobre isso. Uhum. Está bem, nós agradecemos, Armindo Francês, da Ilha do Sal. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado a nós. Sim. Pode ser a Ana Brito primeiro. Da mesma forma, penso que o senhor deve procurar ajuda, porque cada doente é um doente, cada doente tem a sua história, e o profissional de saúde vai tentar pegar toda a sua história, todos os seus sintomas, a todos os seus hábitos de vida diários para tentar chegar numa conclusão, num diagnóstico e numa forma mais adequada de seguir o seu problema. Isso é da mesma forma que os outros utentes. Vai passar por reeducação, certamente, tanto alimentar como de hábitos da vida diária e talvez medicamentosos. Mas isso só uma consulta dirigida a si é que conseguimos chegar... Há uma conclusão e há de ser por fases, né? Paulatinamente. Uhum. Uma pessoa que não consegue dormir, ele diz que não... 2 horas, ele consegue no máximo ter 2 horas de sono. É sempre difícil, não é? Com, enfim, queixas muito rápidas, apresentadas assim muito rápidas e sem conhecer o historial, apontar orientações. De qualquer forma, deixe... Que tipo de especialista que as pessoas devem procurar? Por exemplo, este senhor. Especialistas. Pode ir por um médico, um psicólogo, como ora, é que é? Aqui em Cabo Verde, eu não sei se nós temos especialistas em medicina do sono, não sei se temos. Não havendo um médico de clínico geral, não é? A clínica geral pode ser uma solução, mas também é preciso ter também aqui a consciência de que o sono também, as perturbações do sono podem ser induzidas ou podem ser causadas por uma ativação emocional e comportamental, não é? Além de processos fisiológicos, e de tal forma que, quando nós temos essas situações, a pessoa precisa de procurar não só
o médico, não é? Mas também envolver no tratamento a parte psicológica, não é? O tratamento psicoterapêutico, neste caso. De qualquer forma, posso deixar algumas orientações que são gerais, não são específicas para o caso do nosso participante, mas criar regras de sono. Portanto, a doutora Ana no início tinha dito que o sono é tão importante quanto a alimentação, e se nós temos regras para a alimentação, também nós precisamos de ter regras para dormir, não é? E uma das regras para dormir, uma das principais, é a questão da regularidade, isto é, estabelecer horários fixos de dormir e de acordar. E de fazer uma rotina também? E isto, portanto, esta regularidade vai nos permitir fazer a nossa rotina, não é? Portanto, tanto o corpo como o cérebro, não é, vai entender que é hora de descansar, é hora de dormir. Portanto, isto criando essa rotina de horários para dormir e descansar, pode ser uma das orientações. Também a prática de atividade física, que nós já falámos aqui, que também promove o sono. Essa prática de atividade física deve ser, promove o sono quando é feito, portanto, em horas muito antes de dormir, porque senão, portanto, eleva a temperatura corporal e depois dificulta a indução do sono. Também a alimentação é muito importante, porque há alimentos muito condimentados, alimentos muito açucarados, não é? Podem dificultar também o sono. Substâncias estimulantes. À noite, então, para comer algo assim, leve? Leve, é recomendado comer coisas mais leves, portanto, nos períodos que antecedem a hora. Para as pessoas, por exemplo, que observem que cria algum problema no seu sono. Porque há gente, por exemplo, que come uma cachupa, uma feijoada e consegue dormir muito bem. Há pessoas que têm, que são felizardos, não é? E que não têm qualquer dificuldade no sono. Pois há aquelas que são mais vulneráveis, não é? Nessa questão, e precisam realmente de ter esses cuidados no sono. Portanto, a redução das cestas para períodos mais curtos também ajuda depois no sono noturno. Enfim, nós temos aqui essas orientações que ficam, mas isto pode ser, claro, ajustado consoante cada caso. Também gostaria de saber, por exemplo, se as sequelas de Covid têm efeito no sono, na qualidade do sono. Já estou a falar muito sobre isso, e há vários estudos sobre sequelas de Covid, inclusive a nível do sistema nervoso central. Mas a grande sequela da Covid ficou mesmo na parte psicológica, e essa pandemia da saúde mental que aqui a doutora Denis pode falar agora, assim, resumidamente, não é? Que vamos sentir e estamos a sentir agora. Perturbações da ordem psicológica e psiquiátrica. Uhum. Então, que efeitos que esta pandemia da Covid-19 está a ter na qualidade do sono? Realmente, há muitas pessoas a relatarem piora na qualidade do sono agora com esse período da pandemia que vivemos. Tenho dito que os efeitos da pandemia, nomeadamente a longo prazo, nós estamos a conhecê-los diariamente. Entretanto, nós sabemos que situações como a pandemia, e agora não só, aproveito aqui por também trazer a questão que nós falávamos no início, que é a guerra, não é? Que acaba por trazer efeitos semelhantes, aumentam as preocupações, não é? Aumenta os níveis de ansiedade, os níveis de stress, e esses são elementos que dificultam o sono, que atrapalham a qualidade do sono. A pandemia também, nós sabemos que trouxe alteração na nossa rotina diária, não é? E muitas pessoas que praticavam exercício físico deixaram de o praticar por conta do confinamento, e sabemos que o exercício físico é algo que é promotor do sono. Uhum. E pronto, mesmo já quase para terminar, ainda faltam-nos só 4 minutos da conversa nesta nossa roda aqui que nós temos. Eu gostaria de ter algumas orientações e também mais dicas para dormir melhor. Primeiro a Ana Brito e depois a Denise Oliveira. Para dormir melhor temos que respeitar realmente o nosso corpo. Uhum. É aquela dica que já dissemos ainda há pouco. Temos que, se pensamos que a alimentação deve ser regrada, deve ter horário, não é? E deve ter uma quantidade certa, o sono é a mesma coisa. Temos que saber quando acordar, quando dormir, se temos essa possibilidade, porque nem todos podem, segundo a profissão, ter esse horário garantido. Respeitar a sexta. Para quem consegue, olha, por exemplo, os espanhóis têm um horário estipulado para tal sexta. Mesmo no trabalho,
há empresas que conseguem, e a maior parte consegue, respeitar esse horário da sexta, para que o funcionário consiga produzir melhor. Porque se nós observarmos, desculpe cortá-la, observarmos, para quem não faz a sexta, a sua produção à tarde, se não parar, diminui. Há uma fase que diminui drasticamente, porque o nosso cérebro realmente diminui de produção. O que também neste momento é importante falarmos é sobre o uso do ecrã, não é? Porque é uma pandemia, é mesmo uma epidemia. As pessoas usarem tanto televisão como os smartphones, porque toda a gente já tem um telemóvel, consegue seguir notícias, ver, ver Facebook e outras coisas que consideramos interessantes, mas que perturbam o nosso sono e que nos fazem esquecer realmente o horário. E temos visto que isto começa desde crianças. As crianças já desde cedo já têm um iPad, já têm um tablet, já têm um smartphone e essa criança até dribla os pais, começa a ver as o coisas é bom, até é? Tarde, o que não é bom. E o pai, a mãe, já desde criança deve estar lá para controlar, com perturbações, não é? Exatamente. E já temos Vamos também crianças ouvir e futuros adultos. Denise Oliveira, rapidamente também. Tinha há pouco deixado algumas orientações, mas a essas ainda nós podemos acrescentar o propiciar do ambiente de dormir, não é? Nomeadamente ao nível da luminosidade, que tem a ver também com a questão do ecrã, roupa de cama confortável e mesmo roupa de dormir também confortável, diminuição dos estímulos, não é? Porque o nosso cérebro precisa de ficar gradualmente mais lento até o momento de dormir e é claro que reduzindo os estímulos isso, portanto, ajuda. A questão do uso de telemóvel, gostava aqui de frisar que traz-nos aqui duas situações que comprometem o sono, que é a questão da interatividade, não é? Mais uma vez, o cérebro precisa de ir desligando gradativamente para poder adormecer. E a questão da luminosidade. Portanto, nós temos o sono, uma hormona que produz o sono, é a melatonina, não é? Que tem a ver com a questão da luz. Portanto, nós somos configurados praticamente para dormir à noite e na ausência da luz, portanto, a melatonina é produzida, induzindo assim o sono. Quando nós utilizamos os ecrãs de telemóveis e afins, não é? Portanto, o cérebro confunde esta luminosidade com a luz natural. Portanto, ou seja, a mensagem que nós enviamos é de dia, não é hora de dormir, não é? Uhum. Então, nós precisamos realmente de, pelo menos meia hora antes de dormir, portanto, afastar dos telemóveis, não é? Portanto, dessa luminosidade dos telefones. Obrigado pelas duas, Ana Brito, médica internista, e também Denise Oliveira, clínica, ou melhor, a psicóloga clínica. Agradeço por estarem aqui connosco, por ajudar-nos e ajudar as pessoas em casa também, a falar sobre a importância do sono para ter qualidade de vida. Muito obrigado às duas. Obrigada. E hoje aqui nós falamos da importância do sono, já sabe, pode rever este programa e outros nas nossas plataformas digitais. Também pode sugerir temas para nós estarmos aqui a conversa nas próximas edições. Na próxima segunda-feira, dia 21 de março, vamos estar aqui a falar da mulher, do trabalho e também da vida familiar, ou seja, como fazer a conciliação desses papéis no mundo da atualidade. Já vem ficar tudo preocupado, mas tem que ficar diabetes e hipertensão.